Quem me tocou? Alguém me tocou. Oh, quão cego andei e perdido vaguei, longe, longe do meu Salvador. Bendito é teu santo nome, Pai, no mais alto dos céus. Meus irmãos, Jesus um belo dia ia com uma multidão que espremia ele de todos os lados. E aí, uma mulher ali no meio, dentre todos os outros, essa mulher toca na orla do manto de Jesus com fé e ela fica curada de um fluxo de sangue que há 12 anos não parava. E por causa da fé dela, ela ficou curada imediatamente. Precisamos, meu irmão, de ter fé em Deus, e o milagre acontecerá na minha e na tua vida. Te convido, meu irmão, nesta hora, neste momento, para levarmos nosso pensamento ao trono da glória e nos encher da presença do Senhor Jesus. Amém. Senhor meu Deus, meu Pai, Senhor, enche-me da tua presença, Pai. Enche-me mais e mais e mais de ti, Senhor. E toma todo o meu ser e transforma todo o meu ser e molda minha mente, lapida meu coração e burila minha alma, Senhor. E faz nascer em mim, Senhor, esta fé em ti. Aumenta em mim a fé, Pai. Aumenta, Pai, em mim a fé em ti. Enche-me mais e mais com a tua presença, Senhor, e aumenta a fé em mim, para que o milagre aconteça na minha vida. Meu irmão, se você, minha irmã, meu irmão, se você tem um problema, alguma enfermidade, peça aí agora, meu irmão, com fé, nesse momento. Peça aí, minha irmã, meu irmão, neste momento, com fé. Se ajoelhe aí neste momento agora, Pai, meu irmão, e peça com fé. Vem, Senhor, e toca neste momento, neste que me ouve. Toca nele, Pai, e pela fé que ele demonstra agora, Pai, opera o milagre da cura na vida dele, meu Deus, em nome do teu Filho Jesus. Amém. Meu irmão, minha irmã, se esta oração fez a diferença para você, dai glórias a Deus em nome de Jesus. Amém.